Meu primeiro stalker. Talvez essas férias forçadas sejam mais interessantes do que eu imaginei. Ao contrário do meu livro, nem todos os fios foram atados, nem todas as questões respondidas. Ainda há segredos escondidos nos cantos sombrios. Será que Laura Gates e Tyler eram só peões de um jogo maior? O stalker de hoje vai se tornar o inimigo de amanhã? Eu sei que o suspense...